Fala, galerinha, aqui quem fala é Titânio Gold, e hoje eu vou estar trazendo para vocês a comparação do desbloqueio na Xbox 3.0 da versão beta para a versão de agora, que lembrando dia 24/3/2018, né, cara? Então, cara, primeiramente o PS3 ele não tinha aqui é só uma pasta, né, cara? Ele era só ele mesmo, cara. Então, tipo, ele era sozinho. Era uma pasta que abria três arquivos, né? Ficou bem melhor, eu acho que ficou bem melhor, né, cara? Mas vai saber se alguém preferia, né, antiga, né, cara? Então, eu vou estar abrindo para vocês uma imagem aqui, né, cara, num sprint, né, que eu tenho. Eu ainda tenho os arquivos. Eu vou estar colocando para vocês nesse vídeo aqui, pra você estar baixando, né? Então, cara, deixa eu ver aqui qual que eu coloco primeiro. Ele era assim, cara. Primeiramente, ele tinha a pasta install packages files, né, cara? Ele tinha essa pasta e também tinha a pasta app home, cara, que era essa daqui, ó. Beleza? Ele tinha essas duas pastas, então, né? Agora só tem uma, cara. E na beta, cara, tinha esses arquivos aqui, ó. Que era copy to USB e esses arquivos aqui do mini web e tal, cara. Né, cara? Desbloqueei, só precisa colocar isso aqui. E uma coisa também muito, muito negócio, muito da hora, é que a versão nova tem cinco arquivos, cara. E essa daqui só tem três, né? Aqui os arquivos tem a categoria Game, Explore e o Video Player, cara. Pode ver que mudou bastante, né, cara? Eu não sei se vocês viram agora. Espera aí, deixa eu mostrar pra vocês de novo. Tinha só esses três arquivos, cara. Então era bem antigo, cara. Então, cara, é isso o vídeo. Eu tô mostrando só pra vocês a versão. Na descrição vai estar o link pra você baixar a beta e as novas versões, né, cara? Então é esse o vídeo, né? Deixa o seu like se eu gostei. Se inscreva se quem não for inscrito. E fui!